Por isso eu quero declarar, pela fé, que este lugar e este momento são santos agora. E para isso eu quero invocar o nome do Senhor. A Bíblia diz que aquilo que Deus une, o homem não deve separar. Pela união das vossas mãos com o ministro do Evangelho, eu vos declaro marido e mulher, casados em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Pode beijar a noiva.